Salve, salve, gatinha. Salve, salve, rapaziada. Bom dia, bom dia. Pegou o celular lá? Pega lá. Então é isso aí. Bom dia, bom dia. Graças a Deus, nosso visto está liberations. Salve, salve, Califórnia. Para os que não acreditavam, é isso aí. Nós somos dentro da lei, tio. Não adianta vocês quererem me falar que eu sou isso, que eu sou aquilo, que ah, puta que lhe pariu, bando de arrombado invejoso. Tá aqui meu visto, seus pregos. Aguarde Califórnia, estamos chegando. Ah! Não sei quando, mas nós vamos chegar aí. Vamos nos programar agora que já tá tudo certo. Então é só mandar um salve aí pro Thiago lá de Utah. Trombei na fila aí, molecão da hora. Já mora lá fazem 4 anos, faz faculdade, vai fazer um barato na China. Então é isso aí, só tenho alegrias. Vocês só me dão alegrias. Arrumou lá, moleque? Mandar pro moleque, vou levar lá na loja lá. Tira da de lá pra cá. De lá pra cá, aí. Aê. Vai chamar o moleque. Wesley. Vai, mais várias. Pode estar aqui? Pode montar, meu brother. Só não vai muito longe. Tô precisando ir embora. Curte. Essa foto aqui do Churão. Meu patrão. É, vi a reportagem lá. Me chama o Wesley, seu filho, tô gravando. Tá gravando? Manda um salve aí pra ele. Manda um salve pra ele, vou levar lá na sua loja. Leva lá, tio. Levou lá no Alan e não leva na minha, porra. Você mora onde? Fez um vídeo lá no Alan. Você mora onde? Mora aqui na sua, mano. Pô, foi lá na Leste e não foi na minha quebrada. Não, foi, ó, sábado eu fui lá na 25 e ia passar lá, mas... Então... Tem no vídeo lá, tio, toda a descrição do vídeo tem meu endereço lá. Leva lá, meu brother. Obrigado pela atenção e pelo carinho. Barulhão do carro. Faz quantos daí, tio? 310, esse? Falou, moleque. Tamo junto. É isso aí, vamos que vamos! Obrigado pelo reconhecimento! Ai, caralho! Vixe, quase caí! Vamos voltar para a loja! Graças a Deus, deu tudo certo! Perdemos um tempinho, mas nada que... Quem diria, hein, Chorão? Eu deixei de viajar com você uma vez porque eu não tinha passaporte! Agora tá no pente, eu vou por minha conta mesmo! Cabelatola! Yes! Nossa vida é feita de vitórias, brother! É isso aí! Cada dia uma conquista! Sem parar! Dez pras dez, vamos que vamos! Dia 22 de dezembro, estamos aí no fim do ano, graças a Deus deu tudo certo. Papai Noel chegou mais cedo. Esperamos que continue chegando. Caralho, que são sensações indescritíveis, né, brother? É, pra uns pode não ser nada, mas porra. Muito legal, meu. Posso comprar passagem agora, tio. Tenho visto. Ah, vai segurando. Aqui nosso esquerdo, Shopping Morumbi. Para as gatonas que adoram.
cara aqui, ó. Marginal Pinheiros. O cara atravessa a rua ali assim também não pode, olhando pra cima. Aí os caras vêm falar que a gente não respeita os pedestres. Porra, tio. Como não? Caralho, o Mike caiu, plena Marginal Pinheiros, porque tinha um bagulho no meio da pista. De brincadeira, brother. Caralho, hein, tio. Setinha, tio. Setinha, porra. Você vê? Se ele dá certo, eu venho pela esquerda. Ele não dá certo e vai pra direita. Freou, saiu de traseira, caiu, tio. Foda, brother.
25. Ah, então é isso aí. Obrigado, obrigado pela atenção mais uma vez. Não canso de agradecer. A moto é muito rápida, brother. Muito rápida. Estrelas de São Paulo, é problemáticos. Thank you.
Piracicaba. Quando eu falo que as coisas são foda pra mim, que é tudo difícil, não é, brother? Adivinha o que aconteceu? Ah! Descodificou a chave do carro, brother! Aconteceu com algum de vocês isso já? Deve ter acontecido, mas porra, é raridade, hein, brother? Fala sério, tio! É, no mínimo, a conclusão que eu cheguei, coloquei a chave em cima do alto-falante no painel do carro. E provavelmente o ímã do alto-falante descodificou a chave. Adivinha, o carro não pega. Ah, ainda bem que eu tinha feito seguro do carro na quinta-feira. E aí voltamos uma plataforma. E aí, tio, que porra é essa, caralho? Metendo pra esquerda assim? E aí voltamos de plataforma, brother. Aí ainda bem que o Thiago Degan tava lá, nos ajudou, trouxe a Ninjinha. E a Fiorino trouxe a Bequinha e a XJ. Coitadinha da Fiorino, sofre, hein? João. Beleza, negão? Então, infelizmente, o carro tá aqui dentro da garagem. Estão esperando aí pra codificar a chave novamente. Tudo é trabalho, não tem problema, né? Já dá um jeito em tudo. Bom dia, bom dia. Bom dia, tio. Não tá funcionando nem o alarme? O alarme funciona. Só que não sobe os vidros nem fecha o teto, né, tio? Bateria tem. Deixa eu cair essa chave no chão. Ela tá quebrada aqui, ó. Alguém derrubou essa porra, tio. Porra, tio. O cara tá vindo aí. É? Deixa eu falar. Sabe o que acontece? Eu deixei a chave ali em cima do alto-falante, ó. Não, tem nada a ver. Não, aqui? É. Tem nada a ver. Não tem o ímã? Será que foi de cair no chão? Eu não lembro de ter... Assim, não vou falar pra você que eu não deixei cair, porque sabe como é que funciona, né, tio? E aí, bom dia, meu brother. Firmeza total. E aí, bom dia, como é que vocês estão? Só rolê? E aí, negão? Tudo certo? E aí, João Ponês, bom dia. Deu certo? Vamos fazer um cruzeiro em Manaus. Deu certo, tenho visto. Só comprar passagem, tio. Esses caras se fuderam. Vai ter que me aguentar lá na América do Norte agora. E aí, Bob? Puxa vida! Que saudade, só agora que você me viu? É, bom dia, é. Pai saiu cedo, né? Olha que bicho bravo. Tem que limpar. Ah, você pegou o papelão? É o papelão? Hã? Tá isso aí. Obrigado, obrigado. O que foi? Hã? Obrigado, obrigado, até o próximo vídeo. Negão.